Este Natal, na Euromaster, pode contribuir para oferecer presentes às crianças que não os têm. Está de volta a Roda da Felicidade, uma iniciativa mágica que converte os pneus em presentes. Por cada pneu Michelin que compre, a Euromaster e a Cruz Vermelha oferecem brinquedos às crianças mais carenciadas. Visite um centro Euromaster e escolha pneus Michelin. Estará a partilhar felicidade. Se quiser partilhar felicidade, mas não precisa de pneus, também pode colaborar. Entre em rodadafelicidade.pt e conheça mais sobre este projeto. Participe, as crianças agradecem.